Alô, você, meu amigo, você, minha amiga, que nos assiste através da TV SDB. Começa agora mais uma edição do programa Esporte na Veia. E a partir de agora você vai se manter muito bem informado, tudo o que rola no mundo do esporte. Eu, Rony Clay, estou aqui juntamente com o meu parceiro Zeca de Deus. Bom dia. Bom dia, Rony. Bom dia você que nos assiste aqui agora no Esporte na Veia, na TV SDB. Obrigado pelo carinho de todos vocês aí, que a gente agradece muito, né? Se esses torcedores, se esse povo que nos assiste aí, não tinha graça, né? É, não tinha graça, nós não estaremos aqui, né? Você que nos assiste, você que apresenta esse programa, nos ajuda também, mandando, entrando em contato com a nossa redação e ajudando a fazer esse programa para você, você e você. Zeca, quarta-feira foi dia de zebra, hein? Tivemos jogo aí no campo, na Copa do Brasil, tivemos aí a semifinal, já temos aí os finalistas e teve zebra, não foi isso? Não podemos dizer zebra porque o Atlético Paraná, né, o Atlético Paraná é um grande time, o Flamengo é um grande time, eu acho que o Flamengo jogou mal. O Flamengo, por sua vez, jogou no campo lá em Curitiba contra o Atlético Paraná, onde o Flamengo empatou. O Flamengo veio para o Rio de Janeiro com empate 2-2. E no Maracanã, o Flamengo sabia que o Atlético vinha fechar, ia ser um time mais duro, ia ser um jogo mais truncado. Foi o que aconteceu. Por isso que nas redes sociais sempre comenta que foi uma zebra, porque quer queira ou não, sabemos que futebol é duas equipes fortíssimas, futebol é disputado no campo, mas tem aquela vantagem, além da vantagem que o time está jogando dentro de casa, um time que vem com a bagagem, com uma política boa, até então boa, que é o Flamengo. Então, se diz aí nas redes sociais o motivo de zebra, não é isso? Não, o torcedor, ele costuma dizer, isso é coisa de torcedor. O torcedor fanático tem essas ideias de dizer, botar na mente o Flamengo foi zebra. Não, o torcedor fala o que ele quiser, né? A zebra era considerado, tempos atrás, quando o time muito mais bem inferior, por exemplo, o Flamengo jogar com o Bangu, né? Era zebra, mas hoje não, hoje joga todo mundo de igual para igual, são 11 contra 11, mas voltando aqui para falar do Atlético Paraná e do Flamengo, olha, o Atlético teve aí há pouco tempo aí no campeonato, onde o Flamengo foi 3 vezes campeão, e o Atlético perdeu para o Flamengo em 3 partidas em seguida, né? E o empate, 2 empates. Mas isso faz parte do jogo, o futebol faz parte do esporte, é assim. O Flamengo foi receber o Atlético do Paraná no Maracanã, mas sabia o Flamengo que, por sua vez, tinha que vencer esse jogo, sabendo que um empate, um jogo estava aberto. Um simples resultado, 1-0 ou 1-0. Mas o Flamengo perdeu por 3-0 no Maracanã, não agradou a torcida. Inclusive a torcida vaiou o técnico Renato, vaiou a equipe do Flamengo. Por que vaiou? Porque o Flamengo, alguns jogadores não jogaram bem, jogaram mal. Foi por causa de Everton Ribeiro, né? O Caio, zagueiro do Flamengo. O Flamengo ainda está com essa decadência, essa doença de zaga. Ainda até hoje o Flamengo não conseguiu aí juntar aquela zaga do Flamengo. Se aquela zaga do Flamengo se compactar mais ainda, ser uma zaga mais forte. Isso não aconteceu. Então, o Flamengo, para você ver, o Flamengo chutou 24 bolas. Contra a defesa do Paraná, contra o goleiro. E o goleiro ontem do Atlético Paraná fez um milagre, foi um grande goleiro, defendeu. O Flamengo criou grandes chances de fazer gol e não soube aproveitar as oportunidades. Em quatro contra-ataques, o Paraná conseguiu fazer 3 gols. Foi aí nesse contra-ataque que acabou, aí foi fulminante para o Flamengo. É verdade. Então, o resultado acabou saindo aí para o Atlético Paraná 3 e o Flamengo não conseguiu marcar 1-0.
e classificou aí então, o Atlético Paraná. O Atlético Mineiro, né, venceu o primeiro jogo por 4-0 contra o Fortaleza no Mineirão. E aí o Fortaleza recebeu o Atlético Mineiro lá em Fortaleza. E aí esse jogo o Atlético Mineiro venceu mais uma e venceu duas, né? Melhor das duas, o Atlético venceu por 2-1 o Fortaleza. Mas o Fortaleza na Copa do Brasil, né, foi bem, né? Mas é futebol, tem dessas coisas. Mas só que o Fortaleza está muito bem no Campeonato Brasileiro, está em terceiro lugar. Está em terceiro lugar, estava em segundo, caiu para o Palmeiras, subiu com a vitória de ontem, e da quarta-feira, desculpa. E aí ganhou a segunda posição, que aí está na liderança, ou está na vice-liderança do Atlético Mineiro. E formada aí a final, a grande final aí, formando assim a grande final da Copa do Brasil. Coincidência, né? Dois Atléticos. Atlético Mineiro e Atlético Paraná, que vai fazer a grande final em dezembro. Se não me engano, é em dezembro. Tá certo. Então, Zeca, vamos agora falar do Campeonato Brasileiro, ou quer algo mais da Copa do Brasil? Não, só para concluir aqui, o Flamengo ainda tem mais uma chance de ser campeão da Libertadores, que vai fazer essa final no dia 27 de novembro. Então aí o Flamengo ainda tem essa chance aí de ser campeão. Vamos ver o que vai acontecer daqui até o dia 27. Né? Tudo pode acontecer, tudo pode mudar. Pode ser que o Flamengo venha a ser campeão da Libertadores. Perdeu, porque o título brasileiro vai ser impossível. E faz a paz com a torcida. A da Libertadores já vai agradar o torcedor, né? A gente vai ficar feliz com isso, vai ficar contente, você também vai. Eu vou, todos nós, quem torce aí, eu mesmo sou torcedor do Flamengo. Tomara a Deus que dê tudo certo. É verdade. Então, vamos falar sobre a Série B do Campeonato Brasileiro. Olha, onde a Série B do Campeonato, a Série B, a Série B aqui não está em mãos aqui ainda, que um dos jogos que aconteceu na quarta-feira da Série B. Não tem um jogo da Série B aqui. Nós temos da Série A, que foi os jogos que aconteceu na quarta-feira. Na quarta-feira, né? Que foi então, aí, é que uma situação aí, a melhor situação, o Bahia estava quase aí na zona do rebaixamento aí, né? Do jeito do rebaixamento. Então o Bahia ontem empatou com o Ceará, 1-1 e saiu, está acima da zona de rebaixamento. E aí o Bahia também abre o olho aí, tem que se cuidar, que senão pode cair. O Vitória da Série B, o Vitória aí pode até cair para a Série C. Que coisa, né? Que situação. Que grande, Vitória, grande, né? Pode até cair para a Série C. E correndo esse risco. O ano vem desde 2019 que vem uma campanha aí. Fraquíssima a campanha do Vitória. O que está acontecendo? O Vitória, que já chegou até a disputar no Brasileirão, naquela época com o Palmeiras, já chegou até a disputar a final, sendo segunda aí. E se falar de Vitória, ontem também o Bahia acabou empatando em 1-1. Né? O Bahia recebeu o Ceará em casa e o primeiro não teve essa sorte. Mas o Santos ontem, o Santos recebeu o Fluminense na Vila e venceu por 2-0. Olha as coincidências dos jogos, né, do jogo. O Fluminense, na semana anterior, tinha batido o Flamengo por 3-0. E aí, jogou com o Santos e acabou perdendo por 2-0. Isso faz parte do jogo. Isso faz parte do esporte. Futebol é assim, é 11 contra 11, né, olha? É 11 contra 11, tá, são 11 jogadores para cada lado. A decisão é nas quatro linhas. Eu costumo dizer que futebol faz parte do esporte. Ninguém sabe o que é bom. É só para lembrar aqui, você, torcedor, que está agora nos assistindo, eu não me lembro aqui o resultado, mas o Bayern de Munique, que é um baita de um grande time, um dos melhores times do mundo, acabou perdendo, se não me engano, se foi 2-0, 3-0, foi 5-0. Mais ou menos foi o que eu ouvi isso em off, né? Mas não sei ainda, não tem nada concreto. Mas depois a gente vai buscar esses resultados aí para a gente estar passando a informação para o torcedor,
que está aqui assistindo esse Esporte na Veia em primeira mão para eles. Olha, Zeca, vamos fazer o seguinte, vamos a um breve intervalo e na volta vamos estar falando sobre o campeonato entre bairros aqui de Guanambi. Já já a gente volta. Atenção, a Maceal de Uniformes mudou e mudou para melhor. Vá conhecer nossa nova sede, mais ampla, mais moderna, mais confortável, com a qualidade de sempre. Maceal de Uniformes, agora em novo endereço, Rua Atílio Pereira de Oliveira, 340, bairro Sandoval Moraes, próximo ao ginásio de esportes, pertinho da Guavete, em Guanambi. Ai, compadre. Diga, mano. Oi. Ai, compadre, eu tô cansado de tanto caminhar, homem. O que foi? Será que nós vai achar a loja pra comprar o material pra construir minha casa lá? Eu acho que é por aqui, viu, compadre? Dá pra fuder? Ô, compadre, compadre, fudesse. Ô, compadre, vocês estão aqui? Eita, compadre. Vai, compadre. Tudo bem, vocês estão por aqui, tá pedindo? Ué, compadre, comprei um terreno, moço, quero construir uma casa. Da hora que eu tô caminhando, caçando material. Oxa, que tem que fazer? Tem que fazer o projeto também da casa, pô. É, vai arriscar e o andar e o projeto com algum papel. É aqui, moço, na engenharia. Aqui tem de tudo. Oxe, tem de tudo. Eu vou achar de tudo. Pera aí, deixa eu encostar aqui minhas compras. Vixe, compadre, que coisa boa, vem pra cá, moço, eu conheço. Mas, moço, se nós não achamos culpado, nós tava ferrado. Você quer construir ou reformar? Esse é o lugar certo. Neo Materiais de Construção. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento. Materiais elétricos, hidráulicos, cimentos, argamassa, lajes, blocos, pré-moldados, revestimentos 3D e muito mais. Na Neo Construtora você encontra uma grande variedade de produtos com o melhor preço do mercado e ótimas condições de pagamento. Aqui você pode contar também com a nossa orientação técnica em serviços de engenharia, na execução da sua obra, reformas ou elaboração de projetos. Faça-nos uma visita. Rua Vilazito Brito de Pires, número 39, bairro Brindes, próximo ao Canal da Feira, Guanambi. Telefones 77 99903 0077 ou 77 99174 8424. Neo Materiais de Construção, uma loja completa para você. Já estamos de volta e agora vamos falar sobre agora campeonato aqui entre bairros de Guanambi, né? Então, olha, o campeonato entre bairros é jogos que aconteceu na quarta-feira, não é isso? Isso. Muito bem. Não, na quinta, ontem, na aconteceu quinta. Ontem. É, desculpa, perdão, Vitor, perdão, na quinta. Terça-feira aconteceu o que foi Paraíso, que comentamos ontem, comentando muito a quarta. Mas, vamos lá. O campeonato entre bairros, aqui em Guanambi, que a gente volta a repetir, Marco Antônio, a sua diretoria, né, trouxe essa alegria para o estádio, 2 de julho,
junto com a Secretaria de Esporte, Cultura e Lazer de Guanambi, mas também, vai acontecer no ginásio de esporte, o futsal feminino. Que bacana, né? Que bacana, né? E o futebol feminino que está aí crescendo no Brasil e no mundo, né? Vem abafando aí o futebol feminino. Muito bom. Muito trazer esse futebol feminino para Guanambi. Eu tenho certeza que o ginásio vai trazer muita alegria para o torcedor. Casa cheia, com certeza. Esse campeonato vai dar aí o início no dia 5 de novembro. Olha só quem vem. Estaremos lá. Né? Se Deus quiser, né? A TVSTV vai lá fazer a cobertura. Nós vamos trazer tudo. Todas as informações, o que acontece no ginásio de esporte, no estado do Rio de Julho, o que acontece aqui no campeonato na Bahia, na região, no Brasil e no mundo, nós vamos trazer aqui em primeira mão para os torcedores que nos assistem aqui, Esporte na Veia. Zeca, terça-feira foi um jogaço, voltar a falar aqui de terça-feira, foi Joaquim Fernandes e Paraíso. Joaquim Fernandes, aos 18 minutos, abriu o placar ali, de 1-0 sobre o Paraíso. E começou a atacar, jogou bem todo o primeiro tempo. Mas voltou no segundo tempo, o Paraíso voltou melhor, voltou fechando. E infelizmente o Joaquim Fernandes não conseguiu se reencontrar ali no segundo tempo, onde cometeu ali uma falta. O Éder, jogador do Paraíso, acabou empatando aí de 1-1. Isso já aos 18 minutos do segundo tempo. E no finalzinho ali, Cruzeiro já nos acréscimo aí, o mesmo Éder, cobrança de falta de novo, vai que vira pro bairro Paraíso. Foi um jogaço, infelizmente, no finalzinho o Mastro teve o jogador, mas tá tudo bem, o Ricker, do Joaquim Fernandes, acabou se machucando, tendo auxílio ali, até da ambulância, ter que entrar em campo e fazer o atendimento ali do jogador Ricker. Mas tudo tranquilo e segue bonito esse campeonato. E inclusive, Zeca, vamos ver agora. Ontem estivemos lá, TVSDB, estivemos lá e você vai ver agora o resultado aí entre Morrinhos e Seraima aqui no Esporte na Veia. É isso mesmo, e a emoção continua aqui no campeonato entre bairros, aqui no estádio 2 de julho. E hoje, jogando aí, nós temos a equipe de Morrinhos e Seraima. Jogão de bola disputadíssimo, onde ambas equipes aí criando muita oportunidade de gol. Aonde Seraima começou abrindo o placar e aos 24 minutos do segundo tempo, o Morrinhos empatou e agora continua 1-1 para ambas as equipes. Temos aqui, olha, de vermelho está jogando ali o Morrinhos e de verde ali jogando ali a equipe de Seraima. E finaliza o jogo aqui no estádio 2 de julho. 1-1 para entre Morrinhos e Seraima. Tivemos aí a arbitragem de Éder Rony, auxiliar Coelho e Son sobre esse trio de arbitragem aí. Finaliza 1-1 para Seraima e Morrinhos aqui no estádio 2 de julho. E sábado estaremos aqui a partir das 3 horas da tarde transmitindo o jogo aí entre Beija-Flor e Santo Antônio. E logo após vai ter aí as Corujas disputando aí com São Sebastião. Bastião. Tá vendo aí? Então, que jogaço, hein? Vocês puderam ver aí o resultado aí de Morrinho e Seraima. E estaremos amanhã, a partir das 3 horas da tarde, estaremos transmitindo ao vivo. Vai ter dois jogão lá amanhã. Estaremos transmitindo ao vivo. Você já aproveita aí, já manda o link para o seu amigo, para o seu parente, que vai ser ao vivo, narração de Roberto Alti, comentário de Zeca de Deus, repórter de pista, Rony Grey. Amanhã, no estádio 2 de julho. Eros, um pequeno comentário, só para lembrar você, torcedor, que esses jogos que acontecem entre bairros, em Guanambi, são jogadores amadores.
São jogadores, a maior parte desses jogadores atua no campeonato municipal aqui de Guarani. E podemos dizer assim, são jogadores que trabalham, têm seus afazeres, têm sua família. São jogadores que nós não podemos aqui comentar, o meu comentário é crucificá-lo, porque são jogadores que trabalham e que se treinam, se jogam individualmente. Joga ali, treina ali, treina lá. Mas tem um time que me chama muita atenção, e é um time que recente foi vice-campeão, que é o Seraima. Porque é um time bom, é um time que eles cruzamento. Conseguiram agrupar ali, e Seraima, todos, a maioria desses jogadores moram ali, treinam junto, trabalham junto, e tem que ter uma facilidade. É um dos favoritos ao título desse torneio entre bairros. É isso mesmo. Lembrando que Morrinhos também é uma grande equipe. É uma grande equipe, Morrinhos também. Então, Zeca de Deus, ficamos por aqui. Voltamos na segunda-feira a partir de 11 horas. Sua consideração final. Eu agradeço você que nos assiste agora. Obrigado pelo carinho. Obrigado mesmo você que está aqui nos assistindo. Esporte na Veia. Fica com um abraço de Zeca de Deus. Até lá. Fico por aqui também e amanhã estaremos de volta de lá do estádio. De lá do estádio a partir das 3 horas da tarde. Antes teremos vários transmissão aí, né? Antes das 3, vamos estar dando flash ao vivo, toda informação para você. Então baixe logo o nosso aplicativo, espalhe aí o nosso link. E segunda-feira a partir de 11 horas estaremos aqui de volta com o Esporte na Veia. Meu abraço, meu carinho e muito obrigado. Tchau.